Salve, salve, rapaziada, aqui é o Guima, rapaziada, mano, comecei com o vídeo aqui porque minha mãe comprou um despertador muito bonitinho, vou mostrar pra vocês que o despertador é top. Aí está o novo despertador dela, esse aqui, muito top, como vocês podem ver, ele é Bluetooth, eu acho. E tem como colocar cartão de memória nele, olha lá, rodinho. É, a entrada de cartão de memória é aqui, eu acho. Aí como é que ele é. Aí como é que ele é. Ele é muito bonitinho. Vou botar ele lá. A caixinha dele. A caixinha dele é essa. Aí a caixinha dele. A caixinha dele. Muito bonitinho. Ela comprou. Ele tá aí, ó. Esse foi o novo despertador da minha mãe, adquirido pela minha mãe. Ela tem um, mas esse aqui ela não sabe de hora porque é muito apagado. Ela gosta de claro, assim. Vou botar no escuro pra vocês verem. Tá no escuro, como vocês podem ver, ó. Assim que ela gosta de ver o despertador assim. Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Vem cá. Se inscreve no canal, deixa seu like, posta seu comentário. É isso, tô com a burra do Renato Garcia. É nóis, valeu. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Fui!